Edmundo tem a marcação no Paulo Sérgio. No Carlinho. Vai receber cartão o Edmundo. Os jogadores do Corinthians correm desesperado, cartão amarelo. O jogo fica nervoso, você revê a entrada do Edmundo, a explosão, a expressão de dor do Paulo Sérgio. Gosto dele, tanto como pessoa como jogador. Só que tem que saber que do outro lado também tem profissionais, pessoas que merecem respeito. Ele sempre foi respeitado, apesar da nossa superioridade, entendeu? Então, ele como uma equipe inferior não pode subestimar a equipe do Palmeiras de maneira nenhuma. O técnico Vanderlei Luxemburgo muda de ideia e afasta definitivamente Edmundo do elenco do Palmeiras por indisciplina. Esse ano foi expulso 5 vezes, sempre por jogo violento. Depois de uma das expulsões durante a Copa do Brasil, chegou inclusive a agredir o juiz com um tapa no rosto. E o que marcou o árbitro? Ele errou, Jura. Ele marcou impedimento. Vai pedir a bola, vai pedir a bola. Vamos acompanhar o José Clisaldo. E saiu o cartão. Pra quem? Pra Edmundo. É um encrenqueiro, é um encrenqueiro. Quando o José Clisaldo se dirigia pra pedir a bola e colocar ponto final no jogo. I just wanna fuck bad bitches. All the nights I never had bitches. Now I'm all up in that ass, bitches. Mad at your boyfriend, ain't you? Use a bad girl, gotta spank you. Falta dura, cartão amarelo para Edmundo. Olha, Edmundo está sem controle, tudo pode acontecer, viu? Olha só, ele agrediu o Juninho. Ele agrediu o Juninho. O Juninho tomou o tapa e apenas isso. Deu vermelho para os dois. Ora, mas é um absurdo. Olha o Edmundo. Começou a briga. Ele pegou o André, começou a briga. O Edmundo quer briga, olha a confusão. André e Edmundo. O Vitor chegou na briga com o Tonhão. Que espetáculo horroroso. O Edmundo quer briga. O Miller chegou na confusão. Todos os jogadores brigam. O Antônio Carlos, que já teve problemas com o Edmundo, retirou o seu companheiro do gramado. Foi a seguinte, eu dei um carrinho normal, tomei o amarelo e o Juninho, metade de um homem que se mano a mano aqui, eu acho que ele não aguenta nem o meu primo, que tem 10 anos, que é um covarde, veio e cuspiu na minha cara. Eu acho que isso aí é falta de respeito, na cara de um homem não se bate, não se cospe. Aí eu tomei a minha reação, aí quer dizer, depois que eu fui expulso, criou aquela confusão toda, mas eu tô bastante satisfeito. Still Snoop Dogg, D.I. Guess who's back? Still doing this, Andre?